Janira da Mota e Silva. Já ouviu falar? Vem comigo que eu te conto sobre vida e obra dessa grande modernista brasileira. Janira nasceu em 1914 em Avaré, São Paulo. A infância e adolescência dessa artista foram marcadas pela vida simples e trabalho no campo. Cresceu em Santa Catarina, trabalhou em lavoura e, quando adulta, ela voltou para São Paulo. Começou a desenhar em 1937, quando foi internada com tuberculose no sanatório de São José dos Campos. 2 anos depois, ela se mudou para o Rio de Janeiro e abriu uma pensão no bairro de Santa Teresa, onde conviveu com artistas modernos de várias partes do mundo. Neste mesmo ano, ela assistiu a aulas de pintura no Liceu de Artes e Ofícios do Rio de Janeiro. Janira desenvolveu carreira como pintora, desenhista, cartazista e gravadora, e surgiu no cenário da arte brasileira nos anos 40, participando de exposições no Brasil, Inglaterra, Argentina, Uruguai e Chile. As obras de Janira expressam a religiosidade e a diversidade de cenas cotidiano e paisagens brasileiras. O tema da vida no campo e trabalho na lavoura aparece em obras, por exemplo, como Cafezal, de 1952. Ela costumava retratar suas memórias e a realidade ao redor: o cotidiano dos trabalhadores, as festas de rua, as paisagens, os amigos e os parentes. Suas obras, então, possuem temas comuns para o que chamamos de arte naïf, ou arte ingênua, geralmente feita por pintores autodidatas. Um exemplo comum desse tipo de arte nas obras de Djanira são os usos das padronagens, como as do quadro Costureira, de 1951, e também as imagens sem perspectiva, onde os corpos parecem colagens, como o cartaz da peça Orfeu para Conceição, feito em 1956. Ainda nos anos 50, a artista começou a viajar ao Brasil atrás de inspiração para suas obras. Em diversos estados brasileiros, ela fez pinturas de colhedores de café, vaqueiros, mulheres no campo e na praia, indígenas, tecelões, oleiros, operários, mineiros, e este trabalho se estendeu nas pinturas dos anos 60 e 70. É como se Djanira buscasse, na multiplicidade da cultura brasileira, arquétipos que se repetissem. O aspecto religioso dos trabalhos da Djanira também está presente desde o seu primeiro desenho, um Cristo, de 1939, feito ainda no sanatório de São José dos Campos. Uma curiosidade sobre a Djanira é que ela era católica fervorosa, a ponto de ir para o convento em 1963 e ser enterrada em 1979 como freira carmelita, mas isso nunca a impediu de respeitar e divulgar a cultura religiosa afro-brasileira, como, por exemplo, na obra Orixás, que ficou por quase 10 anos num salão nobre no Palácio do Planalto, até sua retirada em 2019, sendo a obra original substituída por uma cópia da obra Pescadores, também de Djanira. Apesar de ter trilhado uma carreira sólida, Djanira foi colocada de lado nas narrativas da história da arte brasileira e, infelizmente, não ficou tão famosa quanto as modernistas Tarsila do Amaral e Anita Malfatti. Porém, suas pinturas, que mostram a cara do Brasil, sempre estarão aí para nos lembrar e nos orgulhar da nossa diversidade cultural e folclore brasileiro. É isso aí! Espero que tenham gostado de conhecer a história dessa mulher incrível. Um grande abraço! E tchau, tchau.